nosso time está se encontrando, nosso time está ajustando, nosso time está lutando. Lembra que eu falei para vocês? Não são 11, são 20 e tantos jogadores. A gente precisa de todo mundo, de todo mundo. E hoje é mais uma prova de que a gente precisa de todo mundo ligado, todo mundo atento, beleza? Também. Podemos contar com vocês? Bora. Sim. Bora. Nós vamos desfrutar com a bola no pé, vamos. Mas a gente vai sofrer pra caramba. Sofrer junto. Sofrer junto, como foi no jogo passado. Sofremos, jogamos, sofremos, jogamos. Mas Deus é caprichoso demais. Olha a oportunidade que Ele deu. De duas semanas, a gente poder trabalhar, a gente sair da atmosfera, buscar algo que a gente precisava pra gente voltar pra casa com aquilo ali fervendo, que é o que merecemos. Merecemos, entendeu? Chegando já 50 minutos, cobrança fechada, quarto do Otávio, o árbitro.
apita e aponta o centro de campo. A gente vê e continuar nessa batida aí, pra ter certeza que a gente briga em outra situação. É não perder, não tomar, que a gente vai fazer. Tá aumentando a confiança, é continuar do jeito que nós vamos aumentar. Parabéns pela entrega e pelo trabalho. E aí, Blade, pra quem vai comer esse pedaço, Blade? Pra ele. Vai pra tu, velho. Primeiro não. Pra tu. Pro time, pro time. Vai pro time. Vai pro time, vai pro time, vai todo mundo. Cada um come uma colherzinha. Obrigado, vai lá. É, esses pedaços pra todos vocês, viu?